Thank you.
Opa, boa noite, galera. E Boa aí, noite. aí, aí? Boa noite, galera. E aí, Como é que vocês tudo bom? estão? Deixa eu só aqui lá o meu retorno aqui. É isso, coisa meu também. Boa noite, Pronto. galera. Pode deixar, deve ter parado o eco aí, É, viu? não, parou, parou, parou. Parou, porque tanto eu quanto o Goiano, a gente tava ouvindo o feedback da stream aqui. Mas e aí, galera, como é que vocês estão? Tudo bem? Vamos fazer um sorteio rápido, fazer uma speedrun de sorteio hoje. Entregar uns prêmios aí e tal. Parece uma boa, né? Tivemos aí alguns prêmios aí. Muito importante, para quem quiser, exclamação incentivos aí, dá para vocês verem a planilha, tá? Eu vou tentar atualizar aqui também, conforme as pessoas forem ganhando, tá? Vocês vão ver, pô, já tem um nome aqui, não sei o que aconteceu. Vocês lembram que nós fizemos um. É muito importante avisar isso, né? Até antes da gente começar o sorteio. Vocês lembram que a gente fez um sorteio de uma das keys da Bandai, a escolha do ganhador? Se vocês tivessem arrecadado lá, doado R$ 50 naquele dia e tal. Então, a pessoa que ganhou o sorteio deu de presente para LD aqui. Então já tá listado ali embaixo, certo? Então as keys da Bandai já estão separadinhas ali. Então, o LD ganhou um Gundam. Exijam dele correr Gundam, tá? Agora é com ele. Ele já recebeu aqui, já deu tudo certo e tal. Mas vamos para os outros sorteios, né? Vamos ver os outros prêmios aí. Vamos começar de baixo para cima, ô Goiano? Vamos começar então. Qual vai ser a Acho que agora primeira? melhor é. Vai dando a call aí que eu Tá, vou soltando. vamos explicar como funciona primeiro, então. Vamos. Tá, seguinte, gente. Para quem tiver na planilha de incentivo, vocês estão vendo os prêmios aí, certo? Cada doação que vocês fizeram que bateu o valor mínimo, né? Que tá ali, ó, o valor mínimo para concorrer, concorre. Cada doação concorre uma vez. Então a gente tem aí uma key de Xbox de Shield Maiden, três keys da Steam de Shield Maiden, uma key de Nintendo Switch de Shield Maiden, 10 keys da A Lenda do Herói na Steam. Temos um mouse da Cooler Master. Temos dois Tales of Symphonia Remastered do Xbox. Temos dois Digimon Survive do PlayStation 4, as keys, né? E temos mais um SD Gundam Battle Alliance, né, da Steam. Temos o Kit Cooler Master, que é mouse, air cooler e mousepad. E temos o Kit Ultra Redragon, que é um teclado Komara Wireless, um mouse Storm Wireless e um headset Zeus RGB. Certo? Então, vamos começar de baixo para cima. A gente vai sortear aqui de Shield Maiden do Xbox, certo? Agora, doação mínima nenhuma, ou seja, tá todo mundo concorrendo, certo? Então, eu já tô pronto aqui. Vai, deixa eu ver a tela do Goiano aqui. Goiano. Isso. Então, vamos lá. Vamos colocar no sorteador entre Ah, só para a 1 e galera verificar aqui, 457. né? Como vocês podem ver, ó, a gente tem um número de participantes ali, ó. Entendeu? 457 participantes. 457 participantes, nós tivemos 457 doações ali, né? Tipo, na Dá para a verdade, galera ver aqui aqui. embaixo, explorado aqui, ó. 457 doações. Todo mundo aqui. É, É, não tenho dado de isso. ninguém aqui, isso é importante ressaltar, tá, galera? Não tem dado sensível Uhum. de ninguém. É só o nick que vocês inseriram na doação aqui. O valor, a Isso. plataforma que ela foi doada, o horário e a mensagem. Então, fiquem Ó. tranquilos, não vai vazar nada aqui na live de hoje. Tá. Isso. Outra coisa muito importante, o Goiano precisa ficar mais alto para o pessoal ouvir ele. Mais alto? É, você tem que falar mais alto aí. Pega um megafone, sei lá, se vira, Goiano. Ah, a gente fala mais alto aqui então. Vamos lá. Melhorou? Goiano, cresce. Aí, cadê meu cogumelo aqui, velho? Ai, ai. Então é o seguinte. Então, conforme saiu o número do sorteador, nosso querido M Samurai fez uma maravilhosa planilha de sorteio de brindes. A gente vai pegar o número que sair no sorteador, jogar na planilha para ser conferido, e ele já vai dar para a gente quem é a pessoa sorteada, qual o valor doado, qual o tipo de doação. Ou seja, vocês vão sofrer um pouco menos dessa vez. Vai ser tudo. A gente vai saber na hora quem ganhou. Não vai precisar, ah, mas não bateu, não sei o quê. Dessa vez vai ser na hora, vai ser bem mais ligeira os sorteios. Vamos lá, Goiano. Vamos lá então. Então, primeiro aqui de Xbox One, ou de Xbox, na verdade, né, do Shield Maiden.
Foi pra quem, Goiano? Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. 5. E o vencedor foi? E. 366. Quem será que foi, hein? Léo Vader, doou R$52,69 no dia 8 às 6h05. Eita! Opa, vamos lá. Aqui. Salve, turma da Brat! Meu filho ama Sonic e hoje ainda assistimos ao filme do Mario. Só clássicos. Forte abraço aos runners e ao time da organização. Então, parabéns. Maravilha, aí, maravilha. Então, vamos pro próximo prêmio aí? Como vocês viram, dessa vez não vai ter enrolação, vai ser só prêmio atrás de prêmio. Vamos lá. Atrás de prêmio. Deixa eu te mandar a print aqui, né? Importante essa parte. Por favor, né? Me manda a print, que é a conferência. Inclusive, gente, para confirmar, não sei quem é, não sei o que lá, tal, como é que eu faço para confirmar minha doação? As pessoas que doaram por Pix podem me mandar no servidor da Brat o comprovante, me mandem no privado, tá? Pelo amor de Deus, não faz ponto seus dados bancários, enfim, todos, né? Porque eu tenho como conferir aqui. E quem fez a doação via Streamlabs, é só conferir, me mandou uma mensagem também, Hugo4Fun, no Discord ali, tem que estar no servidor da Brat, tá? Muito importante, gente, quem tá concorrendo, esteja no servidor da Brat, porque é por lá que eu vou coordenar tudo que acontecer, mandar mensagem, tudo. Então, a gente faz o check-up em privado, beleza? Então vamos lá. Próximo, hein? Vamos lá. Sorteia de novo sem repetir o resultado agora, Goiano. Isso. Vai lá. Ok. R$52, Gabinates. E o Goiano tá mutado pra mim. Opa, tava falando mutado. Grande Gabinates ganhou aí, né, com a doação de R$150. Incentivo só pra só Marinho? Essa é a vida. GL na última luta, time. Então, parabéns aí ao Gabinates. Ganhou uma aqui do Shield Maiden. Qual plataforma, ou? Ele pegou a da Steam. Da Steam? Boa. A primeira da Steam, são três da Steam. Vamos lá, mais um sorteio, não repete. Tava melhor butado. O pessoal tá adorando. Acontece. Acontece nas melhores famílias. Uhum. Tá, beleza, vamos lá. Me manda então, aí. Aqui, sortear sem repetir. Já me mandou? Print. Ah, eu vou te mandar depois, porque se eu te mandar agora, vai estragar o layout, porque eu tenho que mudar a janela pra te mandar print. Ah, tá. As câmeras, beleza, vão bugar. Então, depois eu te mando. Tá bom, tudo bem. Qualquer coisa, pega a live gravada, paciência. Eu também tô anotando aqui, então, beleza. Então, vamos lá, 206. Vamos lá, quem é 206? Doutorino! 973. Com a mensagem, atualmente arauto do time redondo, vou me despedindo, mas no final não importa se é redondo ou quebrado, o que importa é a ajuda. Valeu, doutorino. Concordo totalmente, mestre doutorino, concordo totalmente. Vamos lá, hein, mais um. Mais um. Último aqui de Steam do Shield Maiden, hein. Sortear. R$28. Lumimai, R$75. Bom dia, Brat amigos. Doando de novo pra tilápia se chamar pirarucu. Corre, Pitim. Bom evento a todos. Olha só, o pessoal tava disputando durante o God of War Ragnarok a mudança do nome. Verdade. Na verdade, foi no comecinho, foi no setup da run do Pokémon. Esse aqui foi no setup da run do Pokémon. Às 10 horas. Exatamente. A tilápia percent, muito bom. Então tá, mais uma aqui, hein? Mais uma aqui. Sem valor mínimo. Agora é de Nintendo Switch, tá? É o Shield Maiden também, mas é pra Nintendo Switch. Vamos ver.
E o grande vencedor foi 298. Opa. 298. Victor Ayres. Olha só. R$5 no dia 7. Crash Team Racing é o melhor jogo da franquia Crash. Definitivamente é o que algumas pessoas dizem. Definitivamente é uma das opiniões já dadas no evento. Exatamente. Exatamente. Maravilha. Ok. Agora é o seguinte, Goiano. São 10 keys. Oi. Agora é a lenda do herói pra galera. Pô, essa aí eu quero, hein? Tá? São 10 keys. A gente não pode ganhar, Goiano. Pelo menos eu não posso. Você pode, vai. Ah, você pode. Eu você pode. É, que você vai se sortear, né? Mas pode sim, vai. É o seguinte, ó. Sorteia os 10 números já. Sorteia marca ali, ó. Já sorteia os 10. Porque aí a gente vai olhando um por um com os resultados. Você certo? Então sem vamos valor lá. Mínimo também? É quatro... Sem valor mínimo. Sem valor vamos, mínimo. Então vambora. Além do herói é legal, pô. Inclusive tá pra sair o 2 aí. Vamos ver quem foram os vencedores. Vamos lá. Vamos lá, hein? Vamos começar. 352. Quem será? Jogatina TV, tá aí no chat, hein, Jogatina? Ó, Jogatina TV aí, peraí, oh. Jogatina TV, maravilha. 13 e 14, no dia 8, para os 13K, vamos deixar tudo 13, incentivo pro Shuffler. Boa, Jogatina. Aí, ó, quem diria que 13 daria sorte, olha só. Aí, ó. Quem vamos lá. Quem será que for 350, hein? Vamos descobrir. Mr. Giggs, do R$10. Mr. Giggs. Para run bônus, 3, 5 jogos. Boa, Mr. Giggs. Perfeito. Próximo, 3, 4, 5. Vamos ver. Famoso 3 do Zagallo. 3, 4, 5. John Kext. Doi John Kext. R$60. Olha que número bonito que ficou. Mais bonito que isso, só uma run de shuffle. Que maravilha, perdi. Pessoal que doou pra... Bom, vê o VOD, cara, vale muito a pena. Vale muito a pena. E fiquem tranquilos, o VOD vai estar tanto aqui na Twitch quanto no YouTube, viu, gente? Não se esqueçam de... Vocês nunca perderam, tá gravado. 427. Vamos lá, 427. Opa. Opa. Pera aí, 3, 4. 4, 4 em primeiro, 4, isso, 427. Opa, ganhei! Oh, marmelada isso aí. Se não fosse eu ditando as regras, eu diria que é marmelada. Muito obrigado, muito beleza. Obrigado, muito obrigado. É, né? Obrigado, né? Beleza. Tá bom. Ah, 55. Essa foi aquela doação que deixou faltando um centavo pro Shuffler. Foi. Sou sec, Higgin. Totally sec, totally. Vamos ver quem foi esse 55. Quem foi 55? Pedrão RT. Ó, 125. Pedrão também. RT. Kawabanga. Pedrão RT. Ó, foram 3 agora, até agora, hein? Foram 5 até agora. Tem mais 5, Tuca. Tem mais 5. Reza aí, calma, reza calma, aí. Tuca. Tem mais 5, Tuca. Vamos ver, 266. Olha o Carioca no futuro. Momento Brat 2028 na Walkers. O John ganhou. Veremos daqui a 5 anos, meu velho. Daqui a 5 anos veremos, Max. Duas keys pro John, é isso mesmo? Vamos ter que ressortear uma. Saiu, né? Ele de novo? Não, não, não. Ele foi com doações separadas. Foi com doações separadas. Com doações Se são doações separadas, você pode ganhar. É isso tipo, aí. Não tem problema. O John recebe duas. Ele ganhou uma pra ele e ele pode dar outra pra quem ele quiser. Pra Tuca. Aí, Tuca, ó. Tamo junto, pô. Aí, ó. Só convencer, ó. Soube de um cara que tem duas aí, ó. Vamos lá. Próximo. Próximo é a 141. Vamos ver quem foi a 141. MVP Reverso. Dou R$5 aí. MVP Reverso. E se cada um matar um cincão, hein? Olha então, só, parece aí, eu no LOL, velho. Olha só. Se cada um mandar um cincão, ganha aqui de... A lenda do herói. É isso. É isso que acontece, velho. É isso que acontece. 398. Zípora. Zípora, beleza. Sua cabeça e sorriu de 50 maneiras perfeitas diferentes ao mesmo tempo.
Ah, ele tava recitando Machado de Assis. Ele tava recitando Machado de Assis. Ele puxou o astrolábio do universo de sua roupa e quebrou no meio. É isso. Grande Machado. É. 229 agora? Vamos ver. Jovem Joey. 219. Jovem Joey. Oi, eu gosto de shorts. Eles são confortáveis e fáceis de usar. Concordo. Todos shorts, inclusive. Também, cara. Curto shorts, velho. Curto shorts. Eu, se eu pudesse, eu usava short o dia inteiro, todo dia, 365 dias por semana. É isso aí. Por isso que eu trabalho com games, cara. As empresas deixam você usar shorts. É isso. É um dos motivos principais pelo qual eu quero trabalhar com games. Exatamente. Porque agora eu posso é a usar aqui, né? 108? Última. Quem será? Então, quem será? Vamos lá. Hallier. O Hallier. Legal, legal. 77. Que run boa. Esse cara mandou muito no Mario. Team Redondinho for the win. Isso aí, Hallier. Vai, levou uma aqui pra casa. É isso. Boa, Hallier, boa. E agora? A Tuca nunca ganha. Eu pergunto, Tuca, se, assim, eu sei que a Tuca doou, tá? Mas podia ser assim, né? Tipo, você doou? Não. Não, mas eu sei que a Tuca doou. Agora é o mouse, é isso mesmo? Agora é isso. Agora vamos para os prêmios agora importantes. Doações de 50 reais, goianos. Doações goianos, de 50 reais. Doações. Temos 116 doações válidas para ganhar essa premiação, hein? Então a sua certo, chance de ganhar beleza. Agora é maior. Zero o número lá, porque não foi o 20 salvar que ganhou, não. Foi? Zero aí. Tira aí. Isso aí. Não foi ele, não. É, então. Foi ele ganhou, não. Vamos lá. De 116. Isso, e só um número só. Um número só. Uma pessoa vai ganhar só. Será que eu vou ganhar de novo? Número 23. Então, mouse da Cooler Master. Foi pro Tsui. No valor de 50 reais no dia 3. Que o recorde mundial nessa categoria? Qual o recorde mundial nessa categoria? Parabéns pelo evento. Eu não sei qual categoria, eu não sei qual run. Qual foi a primeira run do dia 3? A primeira run do dia 3 foi. Pokémon? Não, Pokémon foi dia 4. Foi GTA, não foi? GTA V do Fire. Eu acho que foi GTA. Ó, o pessoal já tá na agenda aí, pô. Chat, conto com vocês. Confere na agenda pra mim aí qual foi a primeira run do dia 3. Já confere o recorde. Eu acho que foi GTA. Entendeu? E aí, foi durante a primeira run do GTA V, ó lá. É isso aí. Então vamos lá. Próximo prêmio. Agora vamos começar as keys da Bandai. Se quiser mandar aí agora, hein? Quem tava vamos primeiro um pelas. É, mas vamos começar pelo Tales of Symphonia Remastered. Certo? Então, agradecer aí a Bandai pela força, ó. Valeu, realmente agora ajudaram bastante, galera. Deu uma motivada na galera pra doar aí. Valeu mesmo. O apoio de vocês foi fantástico. E vamos lá. Vamos começar pelas duas keys que a gente tem de Tales of Symphonia Remastered. São duas keys, certo? Valor mínimo de 50 reais. Então, sorteia dois números aí. De Bandai, deixa eu trazer meu bichinho aqui, né? Porque teremos aí daqui a pouquinho. Um Digimon. Ah, é, daqui aí, a pouco. Né? Então. Deixa ele aí. Esse você quer, né? Esse você quer, né? Não, quero nada. Quem falou? É 50 reais mesmo, né, Bandai? Isso. Então, só vambora. São dois sorteios, viu? Ah, já foi. Você já apertou o botão, então... Já foi, tá vendo? Isso aí. Pode dar mais suspense. Eu tinha um trabalho, galera. Apertar um botão. Beleza, 45. 45. Serge FM. 99 Ele reais. Já me avisou que é pra ressortear. Ele já me avisou que é pra ressortear. Então vocês têm outra chance. Vamos lá, então. Sortear duas, então? Pode sortear duas. Ele já me avisou que era pra ressortear. Temos aí R$61,99, hein? Quem será? R$61,99, vamos lá. O Blamo. Aí, ó. O Blamo. É, isso aí. Não podia passar em branco, né? Não, jamais. Não podia passar em branco.
Deve ter levado a segunda, inclusive, quer ver? Então vamos colocar aqui, peraí. Ah, a segunda foi o Cezão. A segunda foi quem? O Cezão, olha. Quem vai cortar esse VOD é o Cezão, então é bom que ele já fica sabendo, entendeu? O que ó, você já vai aproveitar e já leva uma aqui pra casa, tá, Cezão? É isso. Esse foi o Tales, né? Isso, Tales of Symphonia pro Xbox. Então agora a gente vai pro... Vamos lá, agora são duas keys do Digimon Survive de Play 4. Oh, é agora, hein? Essa... Putz, pena que eu não posso concorrer, cara. Senão essa eu queria. Essa eu queria. Mas não posso. Vamos ver... Números 40 e 85. 40 maravilha. E 85, vamos ver. Emanuel. 40 foi. Eita, que lago tudo pra mim. Com R$100 e uma carinha feliz. É isso, porque sabia que ia ganhar, né? Já tava até feliz. Perfeito, perfeito. Goiano deu uma robotizada aqui, ele tá travando. Opa. Não fui eu que ganhei. Ah, tá se desfazendo em dados aqui. Olha ele aí. E, mano, me manda uma mensagem no Discord da Brat. A gente faz a conferência rapidão e eu já te entrego essa aqui. Beleza? Então, 85. Uhum. Seu GFM de novo. Roleta de novo, que o GFM roletar. Já falou que é pra roletar. Tem mais uma chance. Ele quer que o povo ganhe o prêmio. Pode roletar dois. Não, um só, né? Porque se for o GFM de novo, já tá. Ah, tá, entendi. É, entendeu? 113. Ações finais do evento, hein? Silveira Silvicola. Silveira Silvicola. Maravilhosa run do Tug nessa loteria aí. Quase tão maravilhosa quanto esse palíndromo. Let's go! Maravilha. Então, Silveira Silvícola aí. Olha, ele tá aí no chat, ó. Aí, olha só. Aí, ó, é só colar. Cola na Discord da Brat e já deixa lá o recadinho pra gente. Perfeito, Silva. Manda pra mim lá, a gente vê. Tava querendo, como é que é a situação aí? A gente já descobre. Então, vamos lá. Sorteio. Vamos lá. Agora é a única key que sobrou de Steam do SD Gundam Battle Alliance. Opa, vamos ver então. A tua Khan tá dando umas travadas, Hugo. Consegue dar um refresh nela aí pra gente? Na verdade é você que tá travando, que pra mim tá tranquilo aqui. Você ainda tá meio robotizado aí. Eita. Pra mim, eu tô com live aberto, tudo aberto aqui, nada tá travando, cara. É aí. Ah, aqui também não. Faz o seguinte. Câmera. Faz o seguinte. Peraí. Deixa eu ver. Porque eu não tenho como diminuir a qualidade de nada aqui. Talvez... Peraí. Talvez eu consiga te ajudar. Peraí. Deixa eu tentar uma coisa. Melhorou um pouco aí? Não sei. Tá mexida, vamos ver. É, tá, continua meio lagado. Mas é isso, vai, bora continuar. Faz o seguinte. Fecha a transmissão aqui do Discord que você tá fazendo pra mim. Apesar que se você fechar, vai zoar vai as telas onde tá. É, vai zoar o layout. Tá, então faz assim, reduz a qualidade então da transmissão pra mim. Joga em, tipo, 15 frames por segundo, alguma coisa assim. Porque o Discord que deve estar, tipo, puxando tudo de internet aí. E é pra também adicionar suspense pra galera, viu? É, e aqui tá com carinha de ser Discord mesmo, viu, gente? Aqui eu tô com um delay de 596 ms aqui no Discord, viu? Com certeza é o Discord. O Discord tá trolando. Então, então abaixa a qualidade de transmissão pra ver 15, se a gente consegue dar uma aliviada 80, nisso. Vamos ver, deve melhorar um pouco. É literalmente o Discord aqui, viu?
Temos aí agora a Kid Fecha. Gundam, né? Fecha essa planilha aí também, pra poupar um pouco. Ah, não, você tá com a... Ah, não, tudo bem. Você tá com a... Deixa eu ver como é que eu tô aqui, ó. Tá a stream da... Deixa eu ver aqui, eu tô olhando a stream. Nossa, eu que tô lagando mesmo. É, você que tá lagando. Vamos fazer o seguinte. Eu tô lagando, peraí, entra a mão. Eu vou sair e voltar. E vejo, vamos ver se volta. Eu sei que vai quebrar as câmeras, tá, gente? Eu devo estar lagando ainda. É alguma coisa aqui. E aqui a internet tá suave. E Discord? Tá com zero perda aqui. Não, a culpa não é minha, não. metade do Goiano. É isso. Tá difícil, viu? Hugo se transformou no canto inferior de Já voltei aí pro lugar ou não? Deixa eu ver. Ainda não. Tem que ligar a câmera aí, senão não vai. Virou bagunça. Deixa eu ver, liguei a câmera aqui, vamos ver. Arrumou aí? Ainda não ligou aqui pra mim. Não. Eita! Tua câmera não voltou. Ah, pera aí. Tá desativado. Ah, tá, agora foi. Eita, aí, voltou. Tá um pouco lagada, mas acho que tá melhor agora. Pois é. É só o Hugo ficar parado na mesma posição, aí a gente nem vai notar. É isso. Ah, é? Então, beleza. Então, eu não vou mexer mais, vocês vão achar que eu não estou fazendo mais nada. Eu vou ficar aqui em posição... Tá? Eu não vou me mover. Isso. Vou ficar rígido. E aí vocês vão só perceber, talvez, a minha boca mexendo. É isso. E é isso aí, velho. Boa sorte. Continuar. Boa sorte. Bora sortear o Gundam? Bora sortear o Gundam, cara. Bora. Tá bem regressiva. Ó, eu vou... Vamos lá. 88. 88. 88. E o Léo Vader ganhou de novo. Léo Vader. Beleza. Vou colocar aqui pra ele. Já vamos aproveitar pra tirar a dúvida aqui. Porque essa doação, ela foi sorteada lá no comecinho. Mas como a gente aplicou o filtro, ela mudou de número, né? Porque são menos doações que estão concorrendo. E aí, a gente deixa? Ah, ou como ela já foi sorteada, sim, em outra premiação? Não. É permitido, tá? É permitido. Porque quando então... você faz uma doação... quando você faz uma doação, você ganha um ticket de sorteio para cada sorteio que acontece. Então a sua única, se você só tem 125 reais e você doa uma vez, você está concorrendo uma vez a cada prêmio do evento. Então, entendeu? É isso aí. Parabéns, então, Leo tipo... Vader conseguiu ganhar dois prêmios com uma doação. Exatamente. Então, é perfeitamente válido, entendeu? Porque a ideia é essa, gente. A gente está brincando aqui. Então, a ideia é muito mais que vocês possam doar quantas vezes vocês quiserem e aumentar suas chances de ganhar onde vocês quiserem. Ah, eu quero doar vários múltiplos de 50 para ganhar as keys. Tudo bem. Eu quero doar múltiplos de 125 para ter maior chance de ganhar tudo. Tudo bem. Eu quero doar 70 mil vezes 2 reais porque eu quero, na verdade, só as keys do Além do Herói. Tudo bem. A gente quer que vocês possam brincar dessa maneira mesmo. É, então, parabéns, Léo. Vai levar, sim, a Steam Key também do SD Gundam Battle Alliance. Maravilha. Então, vamos lá, hein? Agora as grandes, Goiano. Agora as grandes, hein? Agora as grandes. 75? Kit da Cooler Master. 75 de valor mínimo. Kit da Cooler Master.
Temos aí 78 doações válidas. Certo. Vamos ver o que vai acontecer. É um kit, né? É um kit. Esse kit contém um... Vamos lá. Esse kit contém um mouse MM711, um Air Cooler Hyper 212 e um mousepad XL, edição especial de 30 anos da Cooler Master. Certo? O mousepad, literalmente, eu tenho... Não vai dar pra ver, eu acho, porque a minha câmera tá travando. Mas é, deve ser alguma coisa estilo esse aqui. Eu ganhei, esse aqui é de um evento exclusivo deles. Mas deve ser alguma coisa nesse naipe aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Ah, é o mesmo. É bem legal. Tenho, é o mesmo que eu tenho aqui que a gente. É, não deve ser esse, deve ser outro, tá? Mas é no mesmo naipe de. Como que eu posso dizer? Raridade. Então, temos aí o número 68. Quem será? Número 68. O Thiago. Uma doação aí de R$100. Parabéns! Ele já estava se parabenizando pelo sorteio. É isso. Parabéns, Thiago. Não parabéns. Não tenho nem o que acrescentar a essa mensagem. É isso. É, na planilha tem a foto do mousepad, viu? A gente colocou o link que tem a imagem de tudo, viu? Então, fiquem tranquilos para consultar ali também como que é. Então, Thiago, parabéns. E vamos ao último prêmio, Goiano. Último prêmio do dia? 125, né? Último prêmio do dia desse evento, né? Então, kit Ultra Redragon que envolve o teclado Kumara Wireless, o mouse Storm Wireless e o headset Zeus RGB, certo? Esse aqui... Esse é bonito, viu? Temos aí 49 doações válidas, hein? Inclusive, fizeram uma pergunta pra mim, qual é o switch do teclado? É aquele brown, que dizem que é até melhorzinho. Então, interessantão, viu? Quantas doações válidas? Né? Mas 49. 49 doações válidas. Certo. Então, 1,49, vamos lá. Quem será o sortudo da vez? O grande sortudo. 48. Eita. 48. Opa, olha eu fazendo coisa errada aqui. Você acabou de quebrar a fórmula, provavelmente. Eu dei... Vamos lá aqui, 48. Mayara. Uma doação de R$272,39 no último dia do evento pro incentivo do Mario 64. Team Redondinho. É, você me senti representado nesse. É isso aí. Obrigado, Mayara. Perfeito. Mayara, parabéns. Então, gente, lembrando as regras, se você for sorteado, entre em contato comigo, certo? Pelo Discord da Brat. Meu nome fica literalmente no topo do canto direito ali do Discord, quando você entra no servidor da Brat. E é só falar comigo, aí a gente vê as questões aqui direitinho dos prêmios, tá? E, gente, foi um ótimo evento, foi muito legal, todo mundo se esforçou, arrecadou uma grana legal para o MSF, eles estão felizes, já estão resolvendo as coisas lá por lá. E, gente, não se esqueçam, inscrições do Brat Masters abertas, por favor, mandem para voluntários, mandem seus times. Por favor. Vai ser muito legal. Entendeu? Muito legal. E é isso. É isso então, galera. Beleza, Goiano? Muito obrigado. Ah, é verdade. Que mais tarde... Tem uma coisa importante. Tem coisa mais tarde, é verdade. Tem coisa mais tarde aí, tem... 9 horas aqui no canal da Brat. Vai ter aí transmissão da Rando. Vai rolar aí um torneiozinho. Então, quem quiser acompanhar, a partir das 9 horas, vamos estar ao vivo aqui de novo. O Cezinha e a turminha da Randomizer Brasil. Então. Fiquem ligados aí, voltem aí mais tarde para apreciar eles, curtir aí um rando. Verdade. 9 da noite, só voltar. Ó, acabamos de descobrir que o Mirage vai narrar, veio aqui no meu ponto, entendeu? Dizendo, ó, o Mirage vai narrar, olha só. Então estaremos aqui para acompanhar, então, né? Então aproveitem, com certeza. É isso, queridos, muito obrigado, valeu para todo mundo que doou. Pode me mandar mensagem agora, nesse instante, se você quiser. Eu vou resolvendo tudo aqui. Pode me mandar aqui agora, beleza? Nesse instante, se quiser.
Já me mandaram aqui, já me mandaram, já tem algumas aqui poupando aqui já no meu privado. Por favor, mandem, eu com certeza não quero deixar isso para depois. Quanto antes eu resolver tudo, melhor. A minha já pode E é mandar isso, já. galera. É isso. Muito obrigado. Bueno, bora. Que daqui Bora. a pouco a gente tem que abrir espaço para o Fernando também. Valeu, galera. Até E vamos mais. lá. Nos vemos na Valeu, próxima muito master. obrigado. Valeu. Beijão.